Estou de volta para mais um vídeo aqui no nosso canal. Você já é inscrito aqui no canal? Ainda não? Então corre lá e já se inscreva. Aproveita, já ativa o sininho que aí recebe todas as notificações. Vai receber notificação. Nossa, tô doida aqui, o laço até pulou. Ativa o sininho, deixa seu like é super importante, ajuda muito na divulgação do vídeo. Aí aproveita, já vai lá no Instagram, gente. Gente, eu preciso de seguidor no Instagram, é sério isso, é muito sério. Me segue lá no Instagram, vai. Por favor, nunca te pedi nada. O vídeo de hoje é muito top, tá? A gente vai fazer uma maquiagem bem cara de rica. Eu vou ensinar vocês alguns truques de maquiagem pra ficar com muita cara de rica. Sabe aquela maquiagem que você olha, essa daí não lava, não passa, tira nem o pó dos móveis. E essa aí não lava nem o próprio copo. Ela bebe e deixa copos e copos. Pra começar esse vídeo, a primeira coisa que a gente tem que fazer é dar uma limpadinha na fuça. Pra começar com a fuça limpa, eu vou usar uma aguinha micelar aqui da L'Oréal, que é a minha preferida. Mas eu uso outras também, gente, não tem frescura não, tá? Aí a gente vai dar uma limpadinha, porque, né, pra gente ficar com cara de rica, a gente tem que limpar. Uma carinha de rica, uma carinha de bem metida, tem uma aguinha termal, né? Aí joga pra dar aquele viço. Mas brincadeiras à parte, eu usei essa água termal aqui da Ruby Rose. Eu gosto muito dela, tem de outras marcas também, mas eu uso essa porque ela é boa, bonita, eficaz e barata. Agora a gente vai esperar a pele secar um pouquinho, depois a gente vai passar um hidratante, porque o segredo, gente, da maquiagem carinha de rica é uma pele muito bonita. Na verdade, você não precisa se preocupar tanto assim com esfumados e delineados. O importante é fazer uma pele muito bonita e que ela já vai trazer aquele ar de sofisticação que a gente espera da maquiagem. Hidratar a pele, eu vou usar esse hidratante aqui da Neutrogena pra ficar com a pele bem hidratadinha. Gente, eu não faço vídeo de maquiagem há tanto tempo que eu tô sem prática, eu tô desorganizada. Eu trouxe um monte de maquiagem pra cá porque eu quis gravar no quarto e tô totalmente perdida do que eu vou fazer. Não é do que eu vou fazer, da onde tá cada maquiagem, porque eu trouxe tudo na necessaire. Mas enfim. Bom, gente, eu vou começar pela sobrancelha, porque eu acho a minha sobrancelha não tá nada de rico, porque eu tô com os pelos crescendo e eu preciso fazer, eu não tive tempo ainda. Mas a gente vai corrigir a sobrancelha, eu vou usar esse quartetinho aqui da Ruby Rose, tá, gente? Já tá velhinho o meu, até refletiu, vocês nem conseguiram ver, né? Gente, eu consegui quebrar a minha unha abrindo o meu quartetinho. Eu despedacei a unha, olha isso. Olha, tá vendo, gente? Nossa, acidente. Preenchi a sobrancelha, aí eu vou vir com o corretivo. Eu já fiz isso várias vezes aqui pra vocês, tá? É só pra gente começar, pra eu falar um pouquinho da pele e mostrar como que a gente vai ficar com aquela pele incrível. Eu passei em cima aqui, mas nem precisava, tá, gente? Foi delimitada, eu esqueci de falar pra vocês. Eu usei esse corretivo aqui da Tracta, tá? Bom, agora a gente vai começar propriamente na pele. Eu vou usar um sérum. O que eu vou usar é esse aqui da Bruna Tavares. Ele tem essas partículas de brilho, gente, porque eu acho que uma pele de rica é uma pele glow. Ele não dá muito esse efeito glow, mas... quer dizer, ele tem essas partículas... Mas ele não fica, assim, muito gritante na pele, não. Ah, eu não vou usar porque vai, tipo, deixar minha pele super brilhante. Não, não dá. Ele dá um leve efeito. Só aquela acetinada de bem de leve, gente. Que ele vai ajudar a fixar a maquiagem e deixar a pele mais lisinha pra receber essa make. Ok? Pronto, já passamos o nosso sérum. Aí eu vou vir com o mesmo corretivo que eu usei aqui pra delimitar a sobrancelha. E vou tentar tirar minhas olheiras, gente.
Lembrando que se você tem uma olheira mais escura, eu não tenho tanto, lembra que eu falei, eu vou até passar mais aqui. Eu tenho mais olheira aqui na parte de cima do olho, que eu não sei nem se chama de olheira isso, do que embaixo. Embaixo eu não tenho tanto, e só se eu não durmo, se eu não descanso direito, se eu não durmo bem. Pessoas ricas precisam dormir e descansar bem, gente. Então... Ai, gente, não falo nada que preste, né? Não falo nada que preste. Bom, gente, vamos vir espalhando esse corretivo. Eu vou usar na pele, em vez de usar uma base, eu vou usar um BB Cream, porque eu acho que ele vai dar um efeito um pouquinho mais suave do que uma base daria. Mas vocês podem usar a base da preferência de vocês. Não é isso que vai definir se a maquiagem vai ficar uma maquiagem mais... com acabamento mais rica ou não. Aí depende, tem gente que não gosta de uma pele muito rebocada, tem gente que gosta de uma pele mais rebocada, e vai do seu gosto. Lembrando que na parte do corretivo, gente, é importante que vocês cubram imperfeições. Então, se tiver com uma marquinha de espinha, é aquela hora que a gente vai cobrir, ok? Quando a gente passa o corretivo antes da base, a gente está cobrindo imperfeições. Quando a gente passa depois, a gente tá iluminando o rosto, a maquiagem. Bom, gente, agora a gente vai vir com pó pra gente selar essa pele, deixar aquele efeito aveludado, aquela pele bem, bem rica. Eu vou usar um pó solto, eu vou usar esse aqui da Ruby Rose, a embalagem já tá apagadinha, tá? O meu é o pó amarelinho, é o banana. E aí, ó, eu gosto de botar um pouquinho aqui na tampa, aí eu venho com um pincel, principalmente nessa região da zona T aqui. Não precisa passar muito para a maquiagem não ficar muito carregada, ficar uma pele realmente aveludada, bonita, mas sem ficar muito carregada. Ó, só um pouquinho já tá bom. Bom, já falei isso para vocês várias vezes, quando a gente passa o pó, a gente tira o sombreado natural do rosto. Então o nosso rosto tende a ficar mais chapado. Vocês estão vendo que eu tô super branca? E aí, para isso que serve o contorno. O contorno devolve as sombras naturais do rosto. Então, não é só, ah, é pra gente emagrecer? Não necessariamente só para isso. Também vai ajudar a dar uma sensação de que o seu rosto é mais fino. Mas, basicamente, ele devolve a função do contorno, é devolver o sombreado do rosto. Eu gosto de usar esse blush da Dylos. Eu acabei de jogar a embalagem longe, ela desmontou. Preciso depois juntar os pedaços, então eu não vou conseguir mostrar a frente pra vocês. Mas é o Blush Up da Dylos, tá? A cor 16 Terra, ela funciona bem pra mim. Existem alguns pós pra contorno próprios pra isso. A Boca Rosa, a Bye Bye tem uma paleta de contorno. A Ruby Rose tem paleta de contorno. Então, gente... é procurar alguma que se adeque, que você se adeque melhor, você se sinta melhor pra maquiar. Você pode usar também uma outra sugestão, é pegar um pó compacto, uns tons acima do seu. E aí você usa como contorno, ok? Têmpora, a gente tem um ossinho aqui, bem abaixo desse osso, dois dedos acima da linha da boca. A gente passa aqui no queixo e a gente sobe aqui pra raiz do cabelo. Eu gosto de dizer que a gente vai desenhar o 3, ó. A gente desenha o número 3, estão vendo? Agora a gente vai iluminar a pele. Eu vou usar um iluminador da Tracta. Deixa eu ver a cor. Aqui fala só pó compacto iluminador HD Ultra Fino Médio 16. Com um blush,
É, eu vou usar essa paletinha aqui da Ruby Rose também. Eu vou usar um tom... esse tom de pêssego. Eu ia usar o rosado, mas eu vou usar esse pêssego. Tem que tomar cuidado que essa paleta pigmenta muito, pra não parecer que a gente tomou uma chinelada. Pele devidamente bem carinha de rica. Agora eu vou jogar uma sombrinha bem de leve, gente. Bem de leve mesmo. Eu vou usar essa paletinha aqui que eu ganhei de presente, da Sephora. Que são tons bem pastéisinhos, tá? Vocês podem escolher alguma que vocês tenham assim. Eu vou usar um tom, eu não quero usar nada muito escuro. Eu vou usar esse roxinho aqui do canto. Só pra fazer aquele Vzinho que eu já falei pra vocês, ó. A gente vem aqui no canto do olho, faz um Vzinho. É aquela maquiagenzinha só pra não dizer que você não tá, não passou nada no olho. A gente faz um, ó, como se fosse um V, tá vendo? Agora, gente, eu vou vir com um tom mais clarinho, meio cintilante. Eu vou usar, acho que esse aqui, ó, bem clarinho aqui da paleta. Vou usar o mesmo pincel porque eu não usei nenhum tom muito escuro. E aí, ó, eu vou aplicar aqui pra dar aquela iluminada. Aí a gente vai emendando aqui pra ficar bem riquíssima. Agora eu vou vir com um lápis preto, desde que ele seja macio, tá? Tem que ser um lápis macio pra poder conseguir esse efeito que eu quero mostrar pra vocês. Aí a gente esfuma bem embaixo e em cima. E pronto, já deu um outro up ao olhar. Como uma boa carinha de rica, a gente tem que jogar um cílio postiço aqui, gente. Se você não for adepta do cílio postiço, quiser só passar uma máscara de cílio, bastante máscara de cílio, ok, de cílio. Então eu sou muito suspeita pra falar. Eu sempre vou optar por colocar. Se eu puder, eu não coloco, gente, ou quando eu tô com pressa, ou quando eu tô com muita preguiça. Bom, gente, já passei o rímel. Se vocês quiserem parar por aqui, não quiserem seguir adiante, não quiserem colocar o cílio, ok, tá? Aí vocês parem aqui. Quem quiser, quem for do cílio, bora comigo. Já passei a cola no cílio, tá aqui secando. Aí eu já vou passando batom aqui com vocês, tá? Eu vou usar esse aqui que eu ganhei de aniversário, da Ruby Rose. A cor que eu vou usar é a cor 290, tá, gente? E já vou passar um batom bem bonito. Quiserem, vocês podem dar alguns acabamentos, tipo, passar um pouquinho mais de lápis ou ajeitar o batom. Deu outra cara depois que colocou o cílio? Eu falo, gente, o cílio é o que dá mais carinha de rica. E pronto, gente. Maquiagem finalizada, bem a cara da riqueza, bem maravilhosa. Eu vou botar aqui do lado, ó, a minha foto do antes pra vocês verem. Eu vou capturar uma imagem que eu não tirei foto antes. Mas eu vou capturar uma imagem do vídeo de antes e depois, ó, vou até ficar aqui. Bem melhor, né, gente? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não faço vídeo de maquiagem há algum tempo, eu não tenho feito com tanta frequência, mas eu sei que vocês gostam quando eu faço. Então, ó, aproveite, se jogue nessa maquiagem incrível, bem carinha de rica, bem gata. Se quiserem dar uma enriquecida, pra quem gosta de um olho um pouco mais escuro, vocês podem vir com uma sombra. Eu vou até mostrar aqui, ó. Uma sombra mais escura, qualquer. Essa daqui da Sephora, ó, bem escura. É uma outra paletinha. Pode ser qualquer outra que vocês tenham. E aí vem bem aqui no cantinho, ó, principalmente aqui mais próximo à raiz do cílio, e dá uma esfumada, ó. Pra dar um efeito um pouco mais dramático. Ó, aí vocês vêm esfumando, com a coisa pega um outro pincel. Qualquer coisa pega um outro pincel pra não sujar muito em cima e, ó. Aí vem dando uma esfumada, principalmente que eu já tô com cílio, fica um pouco mais difícil de esfumar. Pronto, carinha de rica, gente. Muito fácil, muito fácil. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa um like pra mim. Deixa aqui nos comentários aquilo que vocês querem que eu faça. Vocês gostam de vídeo de make? Me fala, mamá, faz mais vídeo de make. Você tá fazendo muito pouco. Pode puxar minha orelha, tá bom?
Um beijo no coração de vocês e lembre-se sempre, eu amo vocês. Tchau!